Em Botucatu, a Faculdade de Ciências Agronômicas oferece os cursos de Engenharia Agronômica, Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia e Engenharia Florestal. A Faculdade de Medicina de Botucatu conta com os cursos de Enfermagem e Medicina. Já a Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia oferece os cursos de Medicina Veterinária e Zootecnia. E temos ainda o Instituto de Biociências, com os cursos de Ciências Biológicas, Ciências Biomédicas, Física Médica e Nutrição. A gente se vê na Unesp!